Fala galera, beleza? Vanderlei aqui do canal Achei Oportunidade. E mais uma vez estou aqui no site Mixkit. Só você digitar aí no seu navegador mixkit.com e você vai entrar nesse site aqui, que é um site onde tem vários materiais de graça para você usar no seu vídeo, para você usar no seu projeto aí na internet. Inclusive, aqui na rua é um barulho, eu preciso comprar um microfone daqueles direcional, mas por enquanto ainda não deu. Logo logo dá. Nesse site aqui você consegue achar vários arquivos para você usar nos seus projetos de vídeos e também nas suas redes sociais. Você consegue baixar vídeos, você consegue baixar músicas, efeitos sonoros e modelos de vídeo. Nos outros vídeos eu fiz um vídeo baixando vídeo, um baixando música, e nesse vídeo eu vou baixar efeitos sonoros. E no próximo vídeo nós vamos ver o que é esse modelo de vídeo, que eu ainda nem olhei ainda o que é, mas no próximo vídeo a gente vê. Nesse vídeo nós vamos baixar efeitos sonoros. Então vou clicar aqui, ó, em efeitos sonoros, tá? Vou abrir uma outra página para a gente poder, uma outra aba aqui para a gente poder ver. Aqui já abriu alguns exemplos aqui, ó, de efeitos sonoros. Lembrando para você que se você quiser pagar para ter mais opções de arquivos, aí você clica aqui nesse botãozinho verde e você vai para uma página de pagamento pagando $16, né? Eu não pago e nem pagaria, para falar a verdade para você, porque tem muitos efeitos sonoros de grátis na internet, e também música, por exemplo, tem muito conteúdo gratuito. Eu não vejo nesse momento necessidade de pagar, mas se você quiser pagar, é só clicar no botão verde aqui. Vamos direto aqui nos grátis, vamos ver, vou traduzir a página para a gente poder ver alguns efeitos aqui. Então eu pedi para o Google, para o Chrome traduzir, e aí nós temos aqui, ó, alguns efeitos que podem ser baixados. Fim de jogo Retro Arcade, videogame antigo, né? Vamos ver? Legal, um efeito de fim de jogo. Foguete rápido. Olha só. Transição rápida. Legal para fazer aquelas transições de vídeo, né? Tipo assim, ó. Bem legal. Aí você tem aqui vários outros. Olha isso aqui que legal. Cachorro latindo 2 vezes. Legal, né? E tem vários outros aqui, tem muitos arquivos que você pode baixar. Deixa eu ver se eu vejo algum que seja interessante aqui, ó. Vamos ver esse aqui. Flecha, vamos ver. Barulhinho de uma flecha. Então, são efeitos, né, que você consegue baixar aqui e utilizar no seu projeto. Lembrando para vocês que no próprio YouTube tem uma aba lá onde você consegue baixar música, baixar efeito totalmente grátis também, tá bom? Vamos só ver mais um aqui para a gente tentar baixar e finalizar esse vídeo para não ficar muito longo, né? Lembrando para vocês que no próximo vídeo nós vamos estar baixando aqueles modelos de vídeo, que eu nem sei direito o que é. Olha só, esse efeito aqui é um efeito que eu pesquiso, sempre pesquiso na internet, às vezes é difícil de achar. Digitação do teclado, ó. Isso aqui é bem legal quando você quer escrever alguma coisa e você coloca esse efeito aí de fundo, já dá um resultado bem legal. Então é isso aí, galera. Vamos ver agora como que a gente vai fazer para baixar, né? Para baixar, imagino que seja como eu baixei o vídeo, né? Que é só você clicar aqui nessa setinha aqui para baixo, né? Que é o símbolo de download. Deixa eu ver um aqui que seja. Vou ver esse aqui, ó, fanfarra.
Beleza? Vamos baixar então esse fanfarra. Clicar aqui na setinha. Ele abriu uma comercial aqui para você entrar no plano pago. E já abriu aqui a nossa pasta para fazer o download. Vou clicar em salvar. Já fez o download e eu vou ver se vai tocar aqui no computador. Vamos ver? Aí, beleza, certinho, foi rápido, nem doeu, foi muito rápido e espero que você tenha gostado desse vídeo. Espero que você assista os outros vídeos também. Tem vídeo aí baixando vídeo, tem vídeo baixando música, esse foi baixando efeito e o próximo vai ser baixando modelos de vídeo, que eu nem sei o que é porque eu ainda não cliquei, mas no próximo vídeo a gente vai descobrir o que é baixar, o que é modelos de vídeo, né? Então tá bom, galera, um abraço para você, fique com Deus, se inscreve no canal, comente, compartilhe, ajuda esse canal a crescer e tchau!